Minha gente, a chuva chegou no sertão, ó. Mandacaru, quando flora na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão, né? A música, né? Aqui, ó, o fruto. Tá? Deu a chuva. Não deu muito pra molhar, fazer água. Tá molhando só. O povo plantou agora milho. Eita, lá vem Célio, ó. Célio na bicicletinha dele. Eita, resenha. Ah, pois é, continuamos. O pessoal plantou milho agora. O clima tá bom para plantar. Não tá fazendo muita água. Não tá fazendo... Ó, Célio chegando. Não tá fazendo muita água. Mas fez uma laminha. O barreiro. Tá muito não, mas já fez uma laminha na estrada. Ó, a fogueirinha ainda vai terminar. Esse é só o começo dela. Vai fazer um fogueirão. Ó, os meninos lá embaixo. Com Julieta, a burrinha. Aqui um bodinho. Meu primo tá criando ele. E aqui o clima tá bom, minha gente. Tudo bem verdinho. As vaquinhas estão ali agradecendo, as galinhas estão lá também. O clima tá super bom. De noite, muito frio para dormir. Coisa boa é isso, é o sítio. O sítio é muito bom. Tudo verde. Não deu para fazer muita água nos barreiros, mas já tá tudo verdinho. Lá vem Julieta e os meninos. E é isso. Até o próximo vídeo.